Mostrar um fluxo de trabalho que a gente fez integrando o Reality Modeling, o Open Roads e o Sim, Como a gente fez todo esse fluxo? Esse foi engraçado foi porque não seria possível fazer com equipamentos de topografia, porque a gente fez o levantamento de um banco de areia. E esse banco de areia a gente levou para o Lume, para Context Capture, criamos todo o, te, o modelo digital do terreno, criamos, todo, criamos toda a parte do sistema viário, o platô e eu coloquei minha edificação dentro dele. É, então, a gente fez ao vivo num evento que a gente participou. Então, tinha um banco de areia, a gente tirou as fotos e geramos. Então, esse foi o resultado. A gente colocou alguns pontos de controle, tiramos as fotos do, do banco de areia, levamos para dentro do Context Capture. Então, essa é a interface do Context Capture. Então, eu tenho aqui as fotos e eu vou pedir para processar essas fotos para que gere o um modelo 3D. Então observem que eu já tenho a sequência de onde tirei a foto, tiramos com o iPad nesse caso. Tá? O Context Capture é uma ferramenta muito simples de operar. É, dependendo dos casos, é next, next, next você gera. Né? O que eu preciso ter cuidado é só com o controle na hora de tirar as fotos. Né? O, para que eu preciso? Preciso de precisão? Preciso. Para que eu vou usar esse modelo? A partir desse momento eu já gerei o meu modelo 3D. Então, o que eu tenho aqui? Eu tenho um banco de areia muito estranho, eu tenho um caminhãozinho. E o que eu preciso fazer? Para que isso funcione dentro do meu projeto, eu precisaria tirar o caminhão, preciso acertar esse todo esse modelo preciso fazer um projeto de terraplenagem aqui dentro tá mas só com essa informação eu já consigo medir e consigo tirar volume já Então a partir do momento que eu tenho esse modelo digital do terreno eu já vou tirar volume de corte volume de aterro nesse caso eu estou pegando até o volume do caminhão então por isso que não vai funcionar isso para mim mas eu posso depois editar essa malha, para tirar ele e é aí que entra nosso querido William. Exato e justamente nessa ferramenta agora dentro do nosso Open Roads a uh... Eu ainda já posso fazer um simulado de trazer uma referência prévia do prédio que ele pretende uh, trabalhar em cima. Vocês podem ver que ele fica perdido ali no espaço. Ainda temos o nosso modelo ali do caminhãozinho dentro, uh, juntamente com o nosso modelo. Um pouco Consequentemente. A né? Só um pouquinho. Exatamente. Consequentemente, todo o cálculo de volume que você uh, executar ali uh, não vai ser de acordo. Daí que agora nós trazemos para o nosso Open Roads Designer e dentro dele nós fazemos a extração do MDT. Uh, o que seria? É gerar essa malha. Dentro do próprio Open Roads já tenho ferramentas dedicadas em que eu consigo criar regras para eliminar determinados pontos uh, ou determinados elementos que não fazem parte do meu trabalho. Podem ver ali que justamente na prévia eu consigo fazer a rotação, tiro e trago. Agora um exemplo rápido em que desenho esse platô. Né? Ah, esse vídeo ele tem mais de aproximadamente quase meia hora, tá? ah, o original deles. Então aí nós condensamos em pouco mais de 10 minutos o passo a passo da ferramenta, em que crio um platô, gero esse platô utilizando a própria ferramenta Openroads e logo em seguida. Eu já referencio também qual seria o eixo do meu projeto. Esse eixo de projeto eu trouxe de uma ferramenta 2D. Tá? Então, eu posso trazer isso de uma ferramenta 2D e utilizar as ferramentas dentro do Open Roads para que todo o meu trabalho seja uh, realizado em 3D. Tá? Bem, coloco as, anota as anotações próprias mesmo do meu trabalho, né? que é o normal mesmo de qualquer outro traçado, notem que já está com a nomenclatura em português, né? Que é uma coisa que nós já havíamos conversado. Uh, essa biblioteca de sessão, sessão típica, ou seja, os nossos templates, ele é bastante completa, né? Uh, já estamos desenvolvendo um trabalho para deixar todos uh, totalmente tr traduzido e com os parâmetros em português mesmo para essa ferramenta. Bem, inicio indicando qual que é a cota do meu platô com a ferramenta rápida, em visualização rápida também. Pode ver que eu não saio da vista planta, eu apenas abro mais uma visualização ali, né? Então eu consigo trabalhar. Gero meu platô com saia de corte aterro. Essa mesma ferramenta... Eu defino qual seria o nosso grade agora, né? nesse perfil longitudinal, onde eu vou estar cortando, onde eu vou estar aterrando, uh, dentro de parâmetros pré-estabelecidos. Se eu de repente colocar alguma curva que foge desse meu parâmetro, ele vai colocar um x indicando que eu já extrapolei aquela minha situação ou não cheguei no mínimo solicitado. Novamente, Indico qual seria a forma do projeto e gero toda a renderização. Tudo isso com a, com a possibilidade de já ter uh, o nosso asfalto. Se eu tiver algum, uh, algum item tipo um passeio, alguma coisa já criada, ele vai renderizar para nós. Só que, como não é o objetivo renderizarmos agora, eu pego e gero somente uma malha. Né? Essa malha que seria a superfície já com o meu projeto do platô, com o meu projeto do acesso, para que seja trabalhado na próxima ferramenta aí. Né? Obviamente, ah, e como vocês podem ver, totalmente com uma curva de nível já apresentando o nosso trabalho em 3D. Uh, notem que nós temos diversos temas ali em que eu apresento somente a curva de nível e também um mapa de é, altitude, né? Em que a parte mais alta é em vermelho e a mais baixa é em azul. Bom, e agora o arquiteto está feliz, né? Ele tem um platô para poder colocar o edifício. Então, agora agora ficou legal. Tinha colocado em cima do morrinho, não tinha dado muito certo. Chamei um engenheiro para resolver. Bom, agora eu tenho, então, o Assim com... Com a, com a minha edificação, e eu vou chamar esse modelo que ele criou como referência também. E a partir do momento que eu trago esse, esse platô já com todo o caminhamento como referência, eu vou fazer a implantação do meu edifício. Então, no próprio eu também tenho ferramentas de visualização, é através de cores de inclinação, através de cores para, para de altimetria. Eu vou lá e ponho. Então eu já estava gel referenciado, né? O meu, meu edifício naquele banco de areia e eu já coloquei ele aqui. O Que eu posso fazer agora? Agora eu posso fazer qualquer coisa: eu posso é, criar outros equipamentos de, de projeto, eu posso levar isso para uma renderização, eu posso levar isso para um dispositivo móvel. Porém, como o, os arquitetos são. Nunca estão contentes com o final do projeto, eu resolvi fazer um mirante aqui. Então fazer fazer um mirante, vou usar as ferramentas de estrutura, ferramentas de modelagem para fazer um mirante porque eu acho que vai ficar bem legal por conta do da, da vista que eu vou ter aqui né, nessa posição. Tá? Então tenho ferramentas de elementos estruturais, ferramentas para colocar um, um equipamento de segurança e agora sim feliz eu vou levar então para o Lumion RT para fazer a minha renderização. Nessa renderização, eu vou colocar materiais, caso eu não tenha materiais, por exemplo, um banco de areia. Eu quero colocar grama, vou colocar árvores. Observem que a ferramenta é extremamente simples de ser colocado. E a partir do momento que eu faça variações, por exemplo, no clima, cai as folhas das árvores, muda a cor do a cor da grama. E olha, eu tinha razão. Olha como ficou legal o mirante nessa vista. Então eu já consigo fazer vídeos, consigo simular é, questões de material, é, consigo simular renderizações, fazer posicionamento, gerar vídeos. Né? Então, esse eu coloquei até uns balões aqui que eu achei que ia ficar legal também. Coloquei um balão, fiz toda, toda a questão do, da visualização do projeto para que isso seja aprovado pelo cliente. Né? O, o, que eu, o que eu quero? Quero aprovar esse projeto sem grandes mudanças. Então, faço uma visualização bem legal para que seja aprovado rapidamente. Então eu coloco os materiais que é, mais realistas possíveis, coloco, faço uma humanização, coloco pessoas, carros e vou gerar aqui um vídeo de publicidade. Aprovado o projeto, eu preciso fazer essa construção agora. Então eu pego todo esse modelo 3D e levo para um dispositivo mó móvel, um tablet, um iPad através do nosso iModel e eu compartilho em nuvem através do nosso ambiente Connect. E eu tenho aqui, esse é o nosso é, Bentley Navigator mobile. Isso aqui está dentro de um iPad onde eu posso acessar todas as informações que eu quero. Então eu consigo selecionar os elementos é, e buscar a informação que eu quero. Se isso estiver em fase de construção, por exemplo, eu poderia selecionar e falar assim: olha, essa, essa curtain wall, né, essa pele de vidro, eu preciso trocar. Isso não está fabricando mais ou alguém inventou. Todos esses relatórios que eu vou gerando é, de, para pedidos de troca, pedidos de manutenção, caso após a construção, tudo isso está vinculado a esse arquivo, está vinculado a um banco de dados e eu tenho um histórico total de quem fez esse pedido, de acordo com o login que ele aplicou dentro da ferramenta, qual é o status, quando foi criado, se isso já foi resolvido fotos e todas as informações necessárias para que eu possa dar andamento tanto à construção ou posteriormente à manutenção. Ah, então esse é um, é um fluxo um dos fluxos de trabalho que a gente pode ver isso em, realmente como, como funciona desde o início até o fim. A Econ ela é, uma, ela é uma, uma multinacional focada em projetos de engenharia e esse projeto ele foi feito em Hong Kong. A Eco, ela utilizou uma série de ferramentas. Tá? Usou o Context Capture, que vai ser o foco da nossa apresentação. Usou a Ecosim para modelagem de, de toda a parte de arquitetura, engenharias, Point Tools para partes que eu tinha levantamento de nuvem de pontos e classificação, MicroStation, Open Roads e o ProjectWise, que faz a conexão de, de toda a documentação. Esse projeto foi feito em uma antiga pedreira tá? em Hong Kong onde a gente precisava ter um espaço empresarial e residencial, então um projeto extremamente complexo conta com, com todo um sistema um sistema viário interno conta com complexidade nas fundações e uma série de edificações. E qual é o contexto de todo esse projeto? Como ele é muito extenso envolviam muitos é, muitos empreendedores muitos muitas empreiteiras. Eles teriam um problema de fazer todo esse levantamento do modo tradicional, né? Fazendo, opa, fazendo levantamento é, com, de modo to, por fotos ou um levantamento topográfico convencional, porque eles precisavam não só fazer todo o estudo de topografia, mas também uma integração com o modelo 3D para, ao final, gerar um 4D de toda a evolução do projeto, né? Fazer um vínculo do cronograma no projeto modelado e um vínculo do cronograma com o projeto real. As vantagens que eles observaram com relação ao uso da, da, de Reality Modeling, de você fazer esse levantamento e transformar no modelo 3D. A entrega foi muito mais rápida, os resultados foram melhores, porque você consegue controlar a precisão, aumento da segurança, porque evitou que funcionários tivessem que, que correr um risco de repente por um em uma parte do levantamento onde, onde eu tinha difícil acesso, e a utilização mais ampla, porque eu consigo levar esse modelo para outras ferramentas e integrar, por exemplo, com ferramentas de, de gerenciamento de ativos. 80 hectares de espaço dentro do projeto, né? como que foi todo esse gerenciamento? Esse pro... Com drone, então eles fizeram um levantamento todo feito por drone de toda a área e fizeram todo esse processamento de informação, obtendo, claro, o um modelo digital de toda a área. E assim eu consigo ter uma expansão além da área que eu estou trabalhando, uma expansão até do entorno, por exemplo, espaços para equipamentos temporários. Eu consigo prever é, se eu estou tendo uma intervenção. É, ao início, com, com o vizinho, eu consigo estar prevendo toda essa informação. Observem que ao redor eu tenho uma série de prédios, né? então tem uma série de situações que a gente tem que levar em conta durante o projeto. E desse modo eu tenho acesso a toda essa informação. Aqui um dado real de todo o projeto. Um levantamento topográfico convencional, né? Tirar fotos, fazer o levantamento topográfico, processar essa informação e gerar o documento levava 40 dias para ser feito. Ou seja, numa numa análise de evolução mensal esse levantamento feito do modo convencional já estaria obsoleto na, no próximo mês. Eu teria que gerenciar muito melhor minha equipe para que não se tornasse obsoleto. Fe, fazendo esse, todo esse levantamento através de Reality Modeling, um dia, tá, com dois operadores. Levantamento de fotos, processamento das fotos, entrega para que utilizassem ferramentas de topografia ou ferramentas de modelagem. Então, de um dia para 40 dias, eu cons eles conseguiram ter essa informação. Tá? É, porém, um aspecto que eles levam mais em consideração nesse case foi o aumento da segurança. Né? Eu tenho áreas aqui que são extremamente complexas para fazer um levantamento topográfico mais convencional. Né? Áreas íngremes, então... Áreas que talvez eu nem teria essa informação. Tá? E com esse modo, desse modo eu já tenho todo o levantamento. Por exemplo, num levantamento convencional por fotos, eu tenho um problema da angulação da foto. Então, nesse caso, eu tenho eles fizeram um estudo de um outro projeto onde 4 mil fotos eles não tinham toda a amplitude do, da área que eles estavam trabalhando por conta da angulação e por conta das equipes que gerenciavam cada parte do projeto, teria que ter um controle de, cada, de levantamento de cada equipe nesse site de 80 hectares foram 3 mil fotos com o modelo 3D completo tá? para comparação então a, a cada mês eu rodava o, o drone para ter Toda a informação do, do terreno. Então, é um outro tipo de informação que a gente pode estar usando. Aqui é um registro da, um registro mensal de toda essa modelagem. Então, tem aqui março, abril, junho, agosto, dá para comp fazer comparativos de toda essa evolução e de toda essa informação que foi gerada. A utilização mais ampla do, do projeto, né? todos os equipamentos, todas as imagens. Tudo que foi gerado, eu conseguiria, consigo fazer, um, além da fácil comunicação com, com os envolvidos, eu consigo, por exemplo, gerar volumes de tudo que está aqui. Então, eu consigo gerar volume de corte e aterro, eu consigo propor novas soluções. Então, tem um exemplo aqui do, do, do levantamento topográfico, onde eu tenho todo, o, toda a parte de, de volumes, né? De quantidades quase que imediata. Então tenho toda a informação. Levo numa ferramenta é, de modelagem. Eu consigo tirar aqui as informações de corte e volume de corte e aterro. Em tempo real, toda vez que eu gero um modelo, eu já faço a integração com uma ferramenta para que eu gere a informação de corte e aterro. Né? Então aqui eu já tenho um... a ilustração dessa informação, gerando relatórios. Então eu gero um relatório. A cada a hora que eu quiser. Voltando ao conceito de transformação digital da construção. A informação que eu quero na hora que eu preciso. Tá? Não vou precisar fazer outro, outro processamento. Outra comparação com relação ao levantamento topográfico tradicional e o levantamento feito por, por reali, por, por, pela realidade. E o limite do site que eu havia comentado. Então, aqui eu tenho todo o limite de toda a estrutura de contenção de todo o perímetro da construção, porém, eu tenho áreas ao redor que eu vou poder estar gerenciando. Então, aqui eu tenho tubulações de infraestrutura, tenho equipamentos de infraestrutura que vão expandir essa área. Eu posso estar visualizando e analisando como, como isso vai estar, se comportar também. Outro tipo de simulação muito rápida de ser feita esse é o arranjo temporário para movimentação de, de veículos dentro da obra. Né? Então, uma movimentação e um trajeto um pouco mais longo. Com as informações que nós temos com relação ao que já foi movimentado ou ao terreno original, eu consigo então propor uma nova solução mais econômica. Né? Como eu tenho um vínculo. De toda essa informação com ferramentas de modelagem, eu consigo ficar propondo situações e, claro, validando o custo dessas modificações em tempo real. Cada movimento desse está vinculado a um valor de, de custos, então eu já consigo gerar toda todo esse processo de informação. E depois, finalmente, a gente tem a integração do Reality Modeling com o modelo 3D, colocando aqui uma. Uma integração direta com o planejamento da obra em 4D. Então, o planejamento da obra da modelagem, né, do modelo digital de toda a construção, com todo com toda a visão geral do empreendimento. Então, isso pode servir depois para modelos comerciais, eu posso servir para outro tipo de simulação. E eu consigo integrar depois, fazer o contraponto também com o real, que é está acontecendo realmente na, em toda a construção. Integrações com o modelo de realidade e BIM, toda a integração centralizada, isso para mim hoje, é, todo o conceito de transformação digital e BIM, ele, ele, o que traz mais benefício para todos nós é a questão do ambiente único de informação. É. Aqui no caso, todo o gerenciamento dos documentos, gerenciamento de toda a informação, ele foi feito por uma plataforma da Bentley, que é o ProjectWise, a gente vai ter a oportunidade de conhecer hoje, gerenciou fluxo, gerenciou atividades e, e é isso.